dois filhos em feliz mansão, até que o mais jovem o deixou. Filho desleal ao lar paternal, queiras hoje regressar, pois o pai está por te esperando lá. Pecador, volta pra teu lar. O mais moço disse ao seu bondoso pai: a herança minha queiras dar, e a sua fazenda alegremente vai de um país distante desfrutar. Filho desleal ao lar paternal, queiras hoje regressar, pois o pai está por te esperando lá. Pecador, volta pra teu lar. O incauto jovem os seus bens esbanjou, com seus camaradas no prazer. Eis que vindo a fome do seu pai se lembrou, que pudera sempre o suster. E o desleal ao lar paternal, queiras hoje regressar, pois o pai está por te esperando lá. Pecador, volta pra teu lar. O perdido filho ao lar por fim voltou, muito arrependido do que fez. E o pai contente, amoroso, o beijou, pois seu filho vinha outra vez. Filho desleal ao lar paternal, queiras hoje regressar, pois o pai está por te esperando lá. Pecador, volta pra teu lar. Bom dia, graça e paz. Que Deus continue abençoando a cada um dos irmãos. E estamos mais uma vez juntos aqui para esta programação, nosso devocional diário. E eu gostaria de continuar a nossa programação dessa semana, a qual estamos falando, né, sobre integridade. O que é ser íntegro, manter a integridade em dias onde parece que é normal fazer as coisas que ferem e que desagradam a Deus. Mas para o cristão é nos ensinado pela palavra de Deus a nos manter íntegros. Estamos estudando durante esta semana sobre esse assunto, né? E hoje eu quero falar sobre roubar. Pode parecer desnecessário, né? Porque é uma questão que para muitos é tão óbvia e tão óbvio, né? Que o cristão não deve roubar. Que parece que então não há necessidade de a gente falar a respeito desse assunto. Mas o fato é que é de extrema importância que nós nos atenhamos a esse assunto, porque nem sempre nem tudo aquilo que a gente pensa, não é, que está correto, que estamos fazendo bem, que estamos fazendo correto, e às vezes nós estamos agindo mal. Às vezes estamos agindo mal inconscientemente. Por isso a palavra de Deus
vem trazer à tona, vem trazer diante de nós a nossa natureza pecaminosa, nos mostrando aquilo que está em desacordo com a palavra de Deus e, portanto, deve ser corrigido. E a palavra de Deus, ela é muito clara nas Escrituras Sagradas. Se você for olhar lá atrás nos mandamentos, nos primeiros mandamentos, Êxodo 20, 15, não furtarás, está entre a lista dos 10 mandamentos dados por Deus a Moisés e ao povo. E agora, parece que roubar é uma prática tão antiga, né? Roubar nos negócios, e a advertência divina, ela vem também de forma milenar. Desde os princípios, desde os primeiros tempos, Deus vem advertindo o seu povo, aqueles que iriam optar por viver uma vida em consagração ao Senhor, em constante harmonia com o Senhor, uma vida de integridade. Então Deus aconselha a estes, seus servos, que fujam dessa prática, que é uma prática milenar, que está impregnada na natureza humana. Aquela desonestidade de vender menos por mais, nós vimos já nos devocionais passados, rouba-se tanto na quantidade como na qualidade, são práticas abomináveis a Deus. E quando a gente vai começa a mexer nesse assunto, a gente vai vendo quantos cristãos que vivem de maneira enganosa, enganando a si mesmo, dizendo isso não tem nada a ver. E quando a gente vai na raiz do problema, a gente vê que realmente Deus está nos convidando e Deus está preocupado com a nossa integridade. Lesar alguém através do engano também é roubar. E envolve uma perda imposta a outra pessoa. Deus diz que odeia o roubo. Quando Isaías, no capítulo 61, versículo 8, diz: porque eu, o Senhor, amo o juízo e odeio a iniquidade do roubo. Dar-lhes-ei fielmente a sua recompensa e com eles farei aliança eterna. Não devemos roubar, isso é fato. A justiça tem que ser a base dos nossos negócios. Os lucros injustos podem até parecer bons naquele primeiro momento, por serem mais fáceis. Mas no futuro, a única coisa que vai nos livrar da maldição, do juízo de Deus, é a integridade. Permanecer-se íntegro. Provérbios 10, 2, a Bíblia diz que os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. Em Provérbios 13, 25, nós vemos que o justo tem o bastante para satisfazer o seu apetite, mas o estômago do perverso passa fome. A integridade, a honestidade, ela pode parecer mais cara hoje, mais difícil. Mas uma coisa é certa, irmãos, o futuro vai demonstrar que o caminho da honestidade, da integridade, é o caminho mais lucrativo. Há pessoas que roubam seus patrões, utilizando materiais da empresa em benefício próprio. São pagos para executar determinado serviço e ficam enrolando, mantendo um nível de improdutividade. Você está recebendo por algo que você não está fazendo, você está roubando. Você está vendo como que a coisa é muito mais profunda, né?
do que simplesmente o que a gente pensa. Se você foi pago para fazer aquele serviço num determinado tempo, você ganha por hora. Então as horas que você passa enrolando seu patrão, fingindo que está trabalhando, você está roubando ele. Pense nisso. Por isso que eu sempre digo que o cristão, ele é o melhor funcionário que uma empresa pode ter. Porque ele é honesto, ele é íntegro, ele não rouba, não mente, ele é verdadeiro. Porque quando roubamos, nós não estamos honrando o Senhor. E nós devemos honrar ao Senhor com nossas finanças. Devemos honrar a Deus com nossas finanças. Tudo aquilo que nos apropriamos e não nos pertence é roubo. Não importa o valor. O apóstolo Paulo precisou dar a seguinte instrução à igreja de Éfeso. Ele diz assim para aqueles que estavam começando a fé cristã. Ele diz: aquele que furtava, não furte mais. Quer dizer, vocês estão agora com outro objetivo. Vocês estão olhando para a eternidade. Vocês estão vivendo para agradar a Deus. Então você deve abandonar as práticas pecaminosas. Muitas vezes nós roubamos sem admitir que se trata de roubo, ou tentando enganar a nós mesmos. Mas isso não faz deixar de ser roubo ou deixar de ser pecado. É uma quebra da integridade. E o preço a ser pago por isso é que a bênção de Deus se distancia de nós quando nós quebramos essa integridade, quando nós quebramos esse vínculo com o Senhor. Pergunte a você mesmo, faça uma análise detalhada. Será que eu não tenho praticado isso, ainda que de forma muito sutil? Só para você ter uma ideia, reter o dízimo é roubar. Sonegar impostos também. Os patrões lesando seus funcionários, se você é um patrão, está lesando seus funcionários em seus salários, você também está roubando. Você também terá perdas ao invés de bênçãos. Vê como que a Bíblia é completa, né? Ela pensa em tudo. É o funcionário que rouba o patrão enrolando no seu serviço. Mas há patrões que também roubam seus funcionários, lesando-os nos seus salários. Tiago capítulo 5, eu quero ler, versículos 1 a 4. Atendei, pois, agora, vós, ricos, chorai e pranteai por vossas misérias, que sobre vós hão de vir, está vendo só? Há de vir misérias sobre aqueles que lesam, que são roubadores dos demais. As vossas riquezas estão apodrecidas, as vossas vestes estão comidas de traça, o vosso ouro e a vossa prata se enferrujam, e a sua ferrugem dará testemunho contra vós, e comerá como fogo a vossa carne. Então, entesouraste para os últimos dias, eis que o jornal dos trabalhadores que ceifaram as vossas terras e por vós foi diminuído, clama. Os clamores dos que ceifaram entraram nos ouvidos do Senhor dos Exércitos. Agora, eu falei sobre dizimar, não é? Não quer dizer que só dizimar, ofertar na igreja, já resolveu o seu problema e você não está roubando. A forma que nos comportamos em relação ao nosso dinheiro, também aos nossos bens, a mordomia, né, revela que se nós estamos honrando ao Senhor ou não. Preste bem atenção nisso. Reflita bem sobre isso.
como você está vivendo, como você está usufruindo daquilo que Deus te deu. Você está fazendo isso de forma honesta? Ou você está agindo sem nenhuma lisura, de forma enganosa? Caso esta mensagem, esta programação, esse devocional falou com você, ore ao Senhor arrependido, pedindo perdão, e tome uma decisão de mudar o seu comportamento para se tornar uma pessoa íntegra. Íntegra, nós já vimos, é manter-se inteiro, completo. Querido Deus, nós agradecemos ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito por nós. Até aqui o Senhor nos tem sustentado. E agora, Pai, eu oro por cada irmão e irmã que está incluso nesses pedidos de oração, repreendendo a toda a enfermidade, a todo mal, a todo problema, que o Senhor possa entrar em cena por cada um dos seus filhos. Pai bendito, eu peço a Ti, neste momento, que nos guarde ao longo desse dia, em todas as programações que temos, que o Senhor esteja conosco. No precioso nome de Jesus Cristo. Amém. Eu quero informar os irmãos, esse programa foi gravado. Foi gravado ainda hoje, dia 11, né? Agora estou gravando ele 6 horas da manhã, um pouquinho antes aí, para poder dar tempo de subir, eu tenho de subir para o canal. E eu quero informar que nós não teremos o trabalho hoje à noite. Nós apresentamos publicamos o culto ontem, justamente o culto em Blumenau, né? Justamente porque hoje eu não teria condições. Na verdade, aconteceu um equívoco, era para colocar hoje, acabei colocando ontem. Então a programação de hoje foi rodada ontem, né? Se você não assistiu, aproveita lá. É o culto sobre a Igreja Primitiva, o livro de Atos, que tivemos ali em Blumenau. Por conta de nossa viagem, estarei de viagem hoje, e, portanto, não teremos então a programação da noite. Vou tentar fazer a programação amanhã cedo. Então, provavelmente amanhã às 7 horas nós tenhamos aí a programação, você é convidado a acompanhar aí. Estamos falando essa semana sobre a integridade. Então, até amanhã, né? Até amanhã, se Deus assim permitir. Que Deus te abençoe, em nome de Jesus Cristo. Amém.